So he said what? Eles dizem assim, ai, comeste... Ai, comi, não tinha pequeninas, é comidas grandes. Oh. Ai, homem, e se eu achar que tiveste mastigado? Porque elas vão chegar lá abaixo, por isso elas estão assim pela boca fora. Ai, querida, eles estão nadando nas águas da gente. Ai, querida. Ela vai começar a vir por isso que é lapa aí. What's lapa? Oyster? No, Mussels. looping. Em inglês. Loopy? Olha, Robert, ask over there. How do you say lapas in English? Lupins or lumpiums or... Lumpia, Filipino. Meu Robert vai I can't believe perguntar. someone said that's not nice. A gente está tudo de brincadeira aqui, nesta família. Querida, pessoas que Vocês. não se pode falar mais. É não